Não, que banheiro maravilhoso. Menina. E meninas. Juntos. Juntos. É muito triste, não poder mostrar mais, porque o Museu Arte tá com 14%, ainda quero ver a Tarsila do Amaral, então... Mano, tenho que carregar um celular à noite pra vir nesses lugares, porque, meu, não dá. Não dá mesmo, me vem dentro, né? Porque pra mim não dá. Mãe, quem disse que você não está em todos os lugares comigo? Mano, você é louco, parece muito você. Me põe. Agora eu vou entrar aqui para ver a Tarsila do Amaral. É isso, tá muito cheio hoje. Mas vai dar certo. Ainda tô na fila do Tarsila do Amaral. Tem muita gente na frente e eu tô tendo 10% de bateria. Espero conseguir tirar pelo menos uma foto, né? Mas uma fé. Consegui entrar aqui na da Tarsila do Amaral. Não. Pelo menos uma foto eu sei que eu vou ter, antes que o celular descarregue. Ali o mais famoso e eu vou já indo embora porque ainda tem que faculdade. Mas, mano, tem um uso de muito. Mano, deixou na arrebentada do meu irmão, né? Eu só compro outras obras de arte, a gente encontra aqui também. Ai, pare, vamos focar na pintura mesmo. Não, a feita por Deus, mano. Mano, aquele mais famosaço tá ali do lado. Vamos lá mostrar, vamos lá mostrar. Tipo, tem vários. Eu não sei se eu não quero ver mais aquele. O famosaço do famosaço dela. Tá ali.